E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de praia. E aí galera, o vídeo de hoje tá espetacular, tô voltando aqui galera, meu PC ainda tá ruim, mas eu tô trazendo aqui no celular, eu perdi todo o meu progresso, mas vou começar do zero aqui, beleza? Então galera, todo um montão de gente tava me pedindo pra trazer esse jogo aqui novamente, e estamos aí galera. Eu espero que vocês gostem aí, compartilhe o vídeo com um amigo de vocês e brota aquele like pra fortalecer, tá galera? Vamos ver aqui no chat aqui, ó, como é que tá aqui as paradas aqui no chat aqui. Não, beleza, vamos mandar um salve aqui galera. E aí, galera, vamos ver se alguém conhece o canal, deve conhecer não, né? E aí, galera, estou gravando, manda um salve aí, vamos ver o que vocês vão falar aí, vamos ver, caraca, que e aí, pô, só em ter o chat global, galera, top demais mesmo, vamos ver aí, ó. Vamos ver, galera. Vamos ver se aparece alguém aí conhecido aí. Ó. Galera mandou um salve aí, ó, galera. Eu não tô conseguindo ler ali o nome dele. Magazaro. Acho que é isso, Magazaro, né, beleza? Você é um mito tubarão. Tamo junto. Valeu. Tamo junto. Isso aí, galera. Caraca, top demais, galera. Então vamos lá, galera. Vamos lá. Galera vai mandando ali, depois eu vejo ali no... Quando sai o vídeo? Sou seu fã. Sai hoje mesmo. Vamos ver aqui. Beleza, show de bola. Mandar um salve aí. Lógico, ah, beleza. Vamos pro jogo, galera. Vamos pro jogo aqui. Vou mostrar minha base aqui, como é que tá pra vocês aqui. Minha base aqui, o jogo tá fluindo legal, tá? Tô no meu celular, tá rodando de boa. Beleza, tem essas mesas aqui pra poder fazer. Galera, eu criei esse caixote aqui novamente, ó. Tô com as armas ali, beleza. Eu tô com o caixotão boladão aqui, ó, galera, ó. Com essa arma ali, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos com tudo aqui, ó. Vamos invadir um setorzinho ali pra gente ver. Tá, galera? Vamos ver o que a gente consegue fazer ali, valeu? Aquelas paradas de fruta ali eu vou deixar, galera. Porque, pô, faz um corredor na nossa base ali, ó. Beleza? Evento, galera. Vamos nesse evento aqui. Vamos ver o que tem nesse evento aqui. Vamos ver aí, ó. Evento... Posso encontrar umas paradinhas aqui, hein, galera. Posso encontrar umas paradinhas aqui. Vamos ver se a gente consegue encontrar alguma coisa boa aqui, tá, galera? Vamos lá. 29 minutos do evento aí. Show de bola. É médio, tá, galera? Não sei se a gente vai suportar aqui esse evento aqui, que a gente tá noob demais, beleza? Pega aqui. Ah, é aquele evento que... Ih, rapaz, caraca, que porra é essa, galera? Mete o pé, tuba, mete o pé, vem zumbi todinho. Caraca, mano, será que dá pra matar aquela parada ali? Não sei, vou sair do mapa aqui de novo e vamos entrar aqui, galera. Ué, sai do mapa e não consegue mais entrar, galera? Que isso? E olha lá. Saiu do mapa, perde o evento, é isso mesmo? Que isso? Beleza, você é o tubarão do Last Day? Sou eu. Sou eu mesmo. Beleza, detonador. Caraca, não sabia, galera. Perdi o evento aqui de bobeira, galera. Perdi o evento. Vamos ver esse aqui, ó, galera. Fácil. Bloqueio de estrada. Beleza, show. Esse outro aqui, ó. Fácil também, é PVP, tipo de localização PVP. Pô, show de bola. Show de bola. Vamos ver aqui esse PVP aqui, ó. Se a galera mata a gente, vamos ver se a galera vai matar o tuba aí. Pô, não pode matar o tuba não. Não pode matar o tuba não, que... Que isso, cara. PVP, mané. Vamos ver como é que funciona essa parada aqui. Os caras devem estar de arma, né? Vamos ver aqui. Se morrer, morreu, tá, galera? Sem chororu. Opa, chegamos aqui, beleza. Tá parada tudo... Tudo escurão aqui, galera, ó. Tudo escurão aqui, já tem um corpo caído aqui no chão aqui, ó. Vamos pegar aqui vazio. Galera já... Ah, moleque, a galera já limpou a porra toda aqui, né, galera? Que isso, deixou nada pro tubo, é isso mesmo? Beleza, uma baixadinha aqui, vamos pegar aquele candango ali, aquele zumbi ali bolado, galera. Vamos pegar aquele zumbi ali bolado ali, ó. Show, já matamos ele, pelo menos o recurso dele a gente pega, né? Que isso, cara, parada toda vazia ali, olha lá, olha lá, o maluco lá. O maluco passou lá e ela... Que isso? Beleza, pega ele. Show. Moleque. Já matamos um candango aqui, galera. Já matamos um candango aqui. Vamos pegar os itens dele todinho aqui, galera. Ih, rapaz, vamos botar logo essa arma aqui, ó. Vamos equipar logo essa arma aqui, ó. Boladão, né? Se vier, vai cair, parceiro. Se vier, vai cair no PVP aqui, ó. Pô, não tem nada de bom ali, hein, galera. Não tem nada de bom. Tem que ficar esperto aqui, ó. O ruim é isso aqui, galera. A gente vai...
Vai vendo aqui, ó. Tem arma, tem munição aqui. Vamos jogar essa pedra pra lá. Beleza. Que isso aqui, galera? Vamos ver o que a gente. Pô, de novo? Não era pra aparecer isso aí. Isso aqui é o quê? Pele. Vamos assim, galera. Vamos assim, boladão. Ah, vou deixar a mochila dele aí. Se carregar isso aqui de novo, complica, né? Não era pra carregar, não. Vamos deixar a mochila dele ali de novo ali, ó. Vamos pegar a pele aqui. Beleza? Vamos lá. Vamos ver o que tem aqui de bom pra gente aqui, ó. Tem um zumbi ali. Ele já viu a gente? Toma! Show de bola, galera. Vamos comer essa frutinha aqui, ó. Vamos usar. Não dá pra levar, né, galera? Não dá pra levar. Eu tô com 91 de vida, tá? Vamos pegar ele pelo pé aí, galera. Show! Também não dá pra levar essa parada aqui, não. Vamos jogar essa faca aqui, cara. Que eu quero essa parada aqui? Essa faca aqui já tá fedendo a peixe já. Pega aí, ó. Cadê? Ah, tá vazio, já porque eu já peguei. Beleza, show de bola. Ele tem um caixote ali, ó, do carro. Vamos ver se o carro tá cheio, tá vazio. A gente não pode morrer aqui, hein, galera. Tem que ficar esperto aqui que a gente não pode morrer no PVP. Toma, toma. Matei ela, galera. Matei ela, show de bola. Matei o bicho voador. Vamos ver esse caixote aqui. Ah, não, é o. É aqui, ó, é aqui. Pô, matei ela, mas e aí? Não dá pra levar nada? Vamos jogar essa parada pra lá, galera. Vamos jogar essa. Prego, né, galera? Prego é. Vamos jogar essa pra cá. Pega aquilo ali. Não sei o que é aquilo ali. Vamos pegando. Beleza, show de bola. Ah, dá pra pegar ela ali. Eu pensei que não dava pra pegar. O que é isso aqui, galera? Pele. Vamos pegar a pele. Tô com 88 de vida aqui, galera. Preciso pegar alguma coisa pra comer, hein? Que isso aqui? Tem um play aqui, hein, galera. Tem um play aqui. Toma. Toma, seu parceiro. Toma. Matei outro sobrevivente, galera. Vamos ver o equipamento dele aí, galera. Vem outro aqui, ó. Vem outro aqui, galera. Tem outro sobrevivente pra cá, hein. Ó. Toma. Moleque. Tem que ficar ligeiro aqui no bagulho aqui, mano. Vamos comer essa frutinha aqui. Vamos comer essa frutinha. Vamos comer. Show de bola, hein, galera. Show de bola esse. Porra, esse bicho aqui quase me atrapalha, galera. Quase que me atrapalha aqui na parada aqui. Pera. Porra, vamos ver esse equipamento desse candango aqui, cara. Ele tem bastante coisa, cara. Olha isso. Porra, caraca, malandro. Que isso, compadre. Olha isso. Gente, não dá pra levar nada aqui, ó. Vamos ver. Vamos equipar aqui, ó. Essa aqui, tá, a minha, tá boa. Tá boa também. Mas vamos levar, galera. Vamos deixar essas paradas ali. Deixar esse facão aqui. Pega aqui, ó. Vou deixar essas paradas aqui. Como é que faz, galera? Vamos ver aqui, ó. Nossa arma tá acabando aqui, hein? Nossa arma tá acabando. Porretão aqui boladão, ó. Porretão boladão. Que mais aqui a gente pode pegar? Essa arma aqui a gente não vai pegar, tá na merda. Fica ligeiro, né, galera? Vamos pegar aquela água ali. Aí tem um ali, ó, galera. Porra, que isso? Estamos gastando nossa arma aqui todinha aqui, hein, galera. Mas valeu! Ajudou a gente aqui a matar esses sobreviventes, né? Ajudou a gente a matar os sobreviventes, beleza? Vamos ver, vamos comer esses Doritos aqui. Vamos usar esses Doritos. Vamos usar a água aqui, ó. Tá bonito. O que mais a gente deixa aqui, galera? Vou deixar esse martelinho aqui, ó. Matei ela. Caraca, rapaz, tem que meter o pé daqui, galera. Tem que meter o pé daqui. Vamos ver naquele outro caixote ali. Nesse carro forte aqui, ó. Show. Vazio. Ali é zumbi, galera. Ali é zumbi. Aqui é o coelhinho da Páscoa. Churrasqueirinha aqui. Tinha que ter uma parada de comer, hein, galera. Vazio também. Rapaz. Beleza, não vamos no porradeiro mesmo. Vamos na mão. Show. Come aí. Vamos ter que botar uma parada aqui top aqui pra gente. Beleza, camarada tem uma arma lá que vai ajudar, né, galera? Vamos pegar aquela arma dele. Cadê? Já sumiu daqui? Sumiu, hein? Sumiu.
Então, galera, vamos meter o pé aqui. Vamos dar mole aqui, não. Vamos meter o pé aqui. Antes que venha alguém aqui pra matar a gente. Vamos ver essa parada aqui, se tem alguma coisa aqui. Tá vazio, né, galera? Tá vazio. Como é que eu saio daqui, galera? Como é que eu saio daqui desse evento aqui? Caraca, eu quero sair daqui, mano. Eu quero ir pra nossa base. Beleza, o cara não veio, show. Beleza, vamos lá pra nossa base lá, galera. Peguei uns itens maneiros aqui. Rapaz! Moleque! Jogo top, cara. Jogo muito top mesmo, cara. Aí, na moral, vou focar nesse jogo aqui, cara. Multiplayer tudo, né, galera? Vamos ver aqui os comentários da galera aqui, ó. Isso mesmo, pá. Entendi, o cara. E aí, tubarão, carne de pescoço. Tamo junto, Rick. Tamo junto aí, ó. Beleza. Tá maneiro, tá maneiro. Invadiu PVP e matei três. Moleque. Vou parar. Deixa eu botar aqui, ó. Parar a gravação agora. Fui. Beleza, show de bola. Tá maneiro aí, ó. Vamos chegar na nossa base aí. Eu não sei se. Deixa eu ver ali. Eu fiquei meio tenso ali no PVPzinho ali, galera. Porque tava bolado de perder esses itens todinho aqui, né, galera? Ó. Cigarro. Beleza? Ó. Colete, roupa. Ó. Roupa pra caramba aqui, ó. Munição aqui, ó. Show de bola. Beleza, galera? Ó. Ficamos bonito aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Valeu, tamo junto, abração. Fui!